Olá, boa tarde para você. A partir de agora, Made in Revista ao vivo pela TV Cultura do Amazonas. E entre os destaques de hoje, você vai ver. Marinha fiscaliza embarcações que partem rumo a Parintins. E ainda, falando em Parintins, você vai conhecer a nova estrutura de luz, som e cenografia que transformou o bumbódromo da cidade no maior teatro a céu aberto da América Latina. E você vai ver também a abertura da quarta edição do Festival Mova-se de Dança, Solos, Duos e Trios. E os detalhes do evento que vai reunir axé, sertanejo universitário e forró. Temos também, a gente começa já conversando com a Dança Síria, que deve estar a caminho aqui da TV Cultura, mas a gente começa com notícia. O ministro da Pesca e Aquicultura, Marcelo Crivella, esteve ontem em Manaus para divulgar a implementação do Plano Safra, com um programa mais de 4 bilhões de reais, vão ser destinados à expansão e modernização do país nestes setores. De início, o Plano Safra vai permitir que 26 municípios do Amazonas recebam equipamentos para viveiros e reservatórios, no intuito de ampliar e modernizar a piscicultura no estado. O investimento é necessário porque o potencial da região é grande, mas ainda é subutilizado. O estado do Amazonas, dos estados do norte, é o que menos, o que está mais atrasado com piscicultura. Sabemos que hoje quem abastece o estado do Amazonas, em especial Manaus, com tambaqui é Roraima, é Rondônia. O Brasil precisa ocupar diante do mundo e diante de si mesmo uma posição de produtor pesqueiro à altura dos seus recursos naturais. Hoje nós somos ainda muito incipientes, talvez pela grande produção de frango, porco, boi. Chegou a hora de produzir peixe. Para o governo do estado, a chegada do Plano Safra no Amazonas veio em boa hora, já que o reforço financeiro do governo federal era necessário para complementar o avanço não só no ramo pesqueiro, mas em outras áreas de produção do estado. O acesso dos produtores a esse financiamento vai ser facilitado através do programa Amazonas Rural, implementado pelo governo do estado. Nós assinamos um protocolo com o Banco do Brasil e com o Banco da Amazônia visando exatamente isso, a desburocratização. E ao mesmo tempo nós lançamos e demos posse no dia 7 de junho agora ao Residência Agrária, que é um projeto que vai colocar numa única vez no campo 170 novos profissionais para fazer assistência técnica. Além do apoio na modernização da piscicultura no interior do estado, o ministro da Pesca também assegurou que o terminal pesqueiro da capital, parado há cerca de 8 anos, vai ser inaugurado em breve, mas não é a única solução para o desenvolvimento do setor. Não devemos ter esperança que o terminal pesqueiro resolva todos os nossos problemas, porque, como eu disse aqui, o maior problema é da nossa frota, nossos barcos precisam ser reformados. E a partir de hoje até a próxima sexta-feira, dia 28, estão abertas as inscrições para o recebimento das bengalas articuladas, benefício concedido a pessoas com deficiência visual. O atendimento é feito por meio do Programa de Atenção Integral a Deficientes, o PAID, da Policlínica Codajás, órgão vinculado à Suzan, e ao todo serão disponibilizadas 120 bengalas e a previsão é que os equipamentos sejam entregues na primeira quinzena de julho. Os interessados podem comparecer à sede da Policlínica Codajás no horário das 8 da manhã às 5 da tarde. A unidade de saúde fica na rua Codajás, número 26, bairro Cachoeirinha, na Zona Sul. E os números de telefone são 3612-4200 e 3612-4444. A Marinha fiscalizou na tarde de ontem os barcos que saíram do porto de Manaus com destino a Parintins. O principal objetivo é a segurança dos passageiros. A operação conta com 3 navios, 3 helicópteros e 23 embarcações. A fiscalização da Marinha nos barcos que partem para Parintins vai até o dia 2 de julho. A ação faz parte da Operação Parintins, que ocorre todos os anos durante o festival. A Marinha do Brasil, através da Capitania dos Portos, montou este posto de fiscalização aqui no Encontro das Águas, onde todas as embarcações que saem de Manaus com destino a Parintins passam por essa fiscalização. Outros 2 postos também foram montados pela Capitania dos Portos, no município de Itacoatiara e no município de Parintins. Nós já tivemos, desde o início da operação, 35 embarcações fiscalizadas aqui. Nem todas vão para Parintins, uma parte foi para Parintins. Tivemos só 2 ocorrências de embarcações com excesso de passageiros que voltaram. Hoje, terça-feira, ainda não é o dia de mau movimento, tá? O dia de grande movimento realmente é amanhã
e principalmente na quinta-feira, à noite. Falando em Parintins, uma nova estrutura de luz, som e cenografia transformou o Bumbódromo de Parintins no maior teatro a céu aberto da América Latina. Para o cenógrafo e autor do projeto de iluminação do Bumbódromo, Peter Gaspar, o local agora é o maior teatro a céu aberto da América Latina. O sistema de som e iluminação estão instalados em uma estrutura metálica a mais de 21 metros de altura. Segundo Gaspar, que também assina o projeto de iluminação do Cristo Redentor e monumentos do arquiteto Oscar Niemeyer, esse tipo de estrutura só é utilizada nos Estados Unidos. Além de comportar som e iluminação, também traz a alternativa de montagem cênica. Pois, como eles também têm muitos acrobatas, têm ginastas, têm pessoas que não têm medo de altura, né? Vão usar essa estrutura como backstage, como cenário, né? Vão descer cortinas, vão jogar confete, bolas de sabão, que sai da cabeça deles eu não sei, mas que vai servir para eles enriquecerem cada vez mais o espetáculo. O investimento, segundo o secretário estadual de Cultura, Robério Braga, foi feito com o objetivo de fornecer estrutura de alto nível para os artistas amazonenses. Por isso, nós estamos aplicando aqui profissionais de porte internacional com os profissionais de Parintins para que eles possam ter um melhor aproveitamento possível dos equipamentos que estão disponíveis. Para os bois Garantido e Caprichoso, a estrutura deve valorizar a apresentação. Com a iluminação aérea, você tem uma condição melhor de iluminar a alegoria como um todo, onde tinha aquelas chamados buracos negros, ou seja, onde você não conseguia enxergar a alegoria. Que realmente é um investimento para melhorar o espetáculo do boi. Um espetáculo que é lindo, melhorar muito mais, ficar muito melhor. A gente vai fazer um intervalo bem rapidinho, que na volta vamos falar de uma programação que vai reunir axé, sertanejo universitário e forró em uma única noite. A gente volta já já. De volta para falar de um evento aí que já foi realizado em algumas cidades do Nordeste, agora Manaus também vai receber. A proposta é bem interessante, você sai na noite para ouvir três estilos diferentes e que o brasileiro adora. Tem axé, forró e sertanejo universitário. Que evento é esse? Vamos saber os detalhes agora, porque ainda dá tempo de se programar, é só dia 6 de julho, no Centro de Convenções do Sambódromo. Beth Dezembro vai contar mais pra gente. Tudo bom, Beth? Tudo bom, prazer, amiga. Te receber aqui. Prazer meu, bom dia. Bom dia. É a primeira vez em Manaus que Manaus vai receber um evento desse... Na verdade, não seria desse porte, porque a gente tem visto na cidade grandes eventos. Mas a gente tem aí Chiclete com Banana, tem as coleguinhas, né, que seriam as representantes do forró, e tem também o Gustavo Lima, do sertanejo universitário. São três atrações que o amazonense já provou que gosta, porque todo show que vem é muito movimentado, é lotado. Chiclete com Banana ainda não veio esse ano, veio a última vez ano passado. Então, vai ser um sucesso esse evento, com certeza? Então, a gente está esperando um público bastante grande. É, como você mesmo disse, é a reunião de três ritmos, né, de três ritmos que estão estourados no Brasil, de três ritmos que fazem a diferença, principalmente aqui em Manaus. E o chiclete, que está vindo a primeira vez esse ano, e a única vez esse ano. Então, quem é chicleteiro, que gosta do chiclete, espera essa oportunidade de tê-lo pelo menos uma vez por ano. Já reserva essa data, já, né? Já reserva, já fala, bom, eu vou assistir chiclete esse ano em Manaus. E é no dia 6 de julho, junto com o Gustavo e com as coleguinhas. Essa divisão de estilos musicais, a gente vê que já deu certo, né? Acontece em eventos internacionais, a gente vê o Rock in Rio aí, que traz axé também hoje, né? Traz axé, traz o rock, e isso é legal. O amazonense também já se acostumou e vai e quer prestigiar, acaba às vezes leva um público do chiclete, mas aí a pessoa acaba até gostando do Gustavo, gostando do forró. Acaba que todo mundo fica ali e vira mesmo uma coisa bem ecumênica, vamos dizer assim? Com certeza. O público gosta porque você consegue reunir três públicos diferentes numa única noite. O grande problema, às vezes, que a gente enfrenta quando a gente tem um desafio de colocar três públicos diferentes numa noite só, é conseguir colocar horário para que todos gostem. Por exemplo, uma coisa que é legal a gente falar hoje aqui é que quem vai abrir à noite, às 23 horas, é Chiclete com Banana. Vai abrir às 23? 23. 21 horas a gente tem o pré-show com Bandas Pegadas, 23 horas o Chiclete com Banana, 1h30 Gustavo Lima e 3h30 encerra com as coleguinhas. E no meu Face, no meu Instagram, no meu Twitter, todo mundo, poxa, mas por que a gente não coloca o Chiclete para encerrar?
Porque não é, às vezes é simples, você chega e vê o artista no palco e acha que depende só e único claro. Exclusivamente da gente. Mas a gente tem um problema de logística, tudo uhum. nosso é aéreo. E a gente não tem como trazer o chiclete só para Manaus. A gente tem artista, às vezes, tem hora para voltar, para embarcar. Exatamente. Né? A gente vem de uma turnê que o chiclete vem de Porto Velho, passa em Manaus e no domingo vai para Macapá. E o voo para Macapá sai às 4 horas da manhã. Só que eu tenho que estar com o equipamento do chiclete no aeroporto com 2 horas de antecedência. Então, ele tem que abrir à noite. Então, essas coisas que o público, às vezes, não entende... Que é o desafio, que faz movimentar ainda mais o desafio, que é bom pra gente. E também gosta. Não dá pra agradar todo mundo, né? A gente tem que criar uma programação. Olha só, a gente tá com as fotos das atrações aí. As colegas, elas são sucesso. Elas saíram daquele forró do Moído, é isso? Do Moído, é isso. Olha só, então aí aqui em Manaus elas já vieram outra vez também, não foi, Beth? Eu fiz um ano passado, elas têm um fã-clube aqui enorme, impressionante, coisa de louco mesmo, o fã-clube das coleguinhas aqui. E nós fizemos elas o ano passado. Foi um sucesso de público, também é a primeira vez que a gente está trazendo elas esse ano. E o Gustavo, que veio no Vila Mix, arrebentou no Vila Mix, foi a segunda atração do Vila Mix, que foi o maior evento que uma empresa privada já fez em matéria de público. Tá? A gente bateu todos os recordes que poderia bater naquela noite. Eram quantas atrações? Eram quatro. Era Jorge Matheus, Gustavo Lima, Humberto e Ronaldo e Israel Novaes. E o Gustavo foi o segundo show daquela noite. E assim, arrebentou. E hoje ele volta, né? Ele volta dia 6 para fazer junto com o Chiclete e com as coleguinhas. Legal. E olha só, esse evento, gente, já passou por cidades como Maceió, João Pessoa, Natal, Recife, Vitória e Campina Grande, na Paraíba. A estrutura é diferente de palco, Beth? Muda alguma coisa? A gente coloca o que há de melhor na cidade em todos os nossos eventos. Nesse evento em especial, a gente vai abusar mais do LED. A gente vai colocar painéis de LED ao lado do palco maiores, para que a gente possa ter uma dimensão de um show grande como é. E também porque nesse dia vai acontecer, mais uma vez, a luta do Anderson Silva nessa noite. Ah, olha só, então. Como aconteceu o ano passado. E aí, como é que fica, Beth? Na hora da luta, o pessoal vai poder assistir quem for ao show? Vai, a gente transmite a luta principal, que é a luta dele. Não tem problema. Não, inclusive é uma coisa bem legal que os artistas param de cantar. Uhum. E assiste a luta junto com o público e vira assim uma torcida. Torcida, né? Que deve ser uma torcida gigante. E é uma coisa muito, muito legal que o ano passado, no festivalão do ano passado, foi Chiclete, Jorge e Matheus. O Jorge estava no palco. O Jorge e o Matheus estavam no palco quando o Anderson subiu. Quem estava lá nessa noite se recorda e vai lembrar. Foi uma noite assim maravilhosa. Estava assim uma lua linda porque julho começa o nosso verão, né? Verdade. Ao contrário das outras cidades, verão é no meio do ano. Então, a gente celebra nesse evento também a chegada do verão. Então, estava uma noite linda, o Jorge e o Matheus pararam de cantar, viraram assim para o telão, começaram a assistir a luta, e o público foi junto, torceu todo mundo junto, quer dizer, virou uma grande festa, foi muito legal. O artista se envolve, o público também, né? Totalmente. Beth, então faz o convite para mais uma vez, lembra dia, hora, local para a gente, pode Vamos ser? Vamos lá, dia 6, no Sambódromo, a partir das 21 horas, Brahma Show, com Chiclete com Banana, Gustavo Lima... E as coleguinhas. E você que está em casa agora assistindo a gente, não precisa sair da sua casa para comprar os ingressos. É só acessar www.fabricaingressos.com.br e você pode comprar seu ingresso pela internet. Você retira o ingresso na sua chegada, no dia do evento. Se você for chegar 15, 10, meia hora antes, não tem problema. Tem um quiosque, um standzinho só para você retirar o ingresso que você comprou pela internet. E uma coisa que é legal, que pela internet a gente consegue ampliar o prazo de venda. Eu consigo fazer até 12 vezes. Então, olha você que vantagem, quer né? Facilidade. Um grupo de 3, 4 pessoas, entendeu? Que quer comprar e quer dividir em mais vezes, você compra pelo site. E uma coisa também que a gente não passa cartão na pista nos nossos stands, só no site. Então, se você quiser comprar pista também no cartão através do site. Legal, a vantagem é que Manaus já está tendo como uma grande capital, né? Até em relação às outras capitais também, é essa comodidade de você poder comprar pela internet. Tá aí no seu vídeo, então, 33030100. E o site, lembrando mais uma vez, fabricaingressos.com. Beth, quero agradecer a tua presença aqui. Muito obrigada e sucesso aí, viu, no evento. Imagina, eu que agradeço e quero fazer o convite para você estar lá com a gente dia 6 nesse evento. Participar lá com a gente dessa com noite, certeza. Que eu tenho certeza que vai ser belíssima. Obrigada, querida. Olha, e você vem a seguir uma conversa com um grupo tradicionalíssimo aqui do estado. São vários anos participando de grandes festivais, como Marquesiano, para ser mais exato, 20 anos levando a cultura da Síria em apresentações. É a Dança Internacional da Síria, já, depois do intervalo.